Meu pai entrega a vida a Jesus Cristo, e quando ele chega em casa com Bíblia na mão, ele chega feliz, chega contando as bênçãos daquilo que ele ouviu e viu dentro da igreja evangélica. E a minha mãe, aquela mulher amarga, aquela mulher bruta, ferida, eu não sei se você já percebeu, quando a mulher é ferida, ela fere outras pessoas. Às vezes você fala assim, mas eu não estou entendendo, por que fulano é tão amargo? É porque ela está sendo machucada. Ah, é porque ela também está sendo ferida, e ela não tem outra linguagem a não ser também ferir os outros. Ah, tem irmã que você chega para ela e fala, paz do Senhor, ela diz, só se for para você. Você diz, bom dia, ela diz, dá uma cara feia, como quem diz, não estou nem aí, é porque ela é ferida. Ei, querido, se você está cuidando de alguém ferido, se brinda nessa noite, para que você não venha se machucar, para que você não venha desistir, mas que você seja agente curador sobre a vida de alguém. A minha mãe, quando vê meu pai com a Bíblia na mão, ela se desespera, porque ela está lá no candomblé, ela diz, o que é que você está fazendo com essa Bíblia? E ele diz, eu entrei na igreja evangélica e entreguei a minha vida para Jesus. A minha mãe fica furiosa, ela pega a Bíblia e tudo aquilo que ela tinha vontade de falar para ele, ela falou. Ela soltou o palavrão, ela xingou, e ela disse, aqui em casa, crente, você não fica. O meu pai, ele dá um sorriso e ele diz, olha, eu conheci uma paz tão grande, que se chama Jesus Cristo, e nada vai me tirar da presença dele. Eu já entendo uma coisa, que quem conhece Jesus Cristo, ele não tem pavio curto, ele tem paz. Não, não, para com esse negócio não, pastor. É que eu tenho temperamento bravo, comeu, não leu, ah, não sei quem escreveu, não. Quem conhece Jesus Cristo, ele não quer ter razão, mas ele quer prosseguir em paz. Meu pai disse, se necessário for, eu vou embora. Eu, como criança, corro, abraço meu pai, começo a chorar. A minha mãe fala, então você dorme aqui hoje, mas amanhã eu quero você fora. Você fica de pé um pouquinho. Relema que fúbia. Relema se acoue, alibiou de li reface. Naquele momento em que vejo minha mãe colocando meu pai para fora, o meu coração dói. Eu já passei algumas dores, e talvez dê tempo de eu chegar até lá. Mas quando eu olho para você, eu vejo a dor da rejeição. Eu vejo a dor de uma mulher que foi ferida no coração, no meio dos seus familiares. O doce Espírito Santo marcou um encontro contigo nessa noite, porque você sabe o que é rejeição dentro de casa. Deus veio restaurar a ferida paterna que existe dentro de você. Ele diz, eu sou o teu pai, eu te amo. Porque quando tu mais precisou, não teve a missão de apoio de um pai, não teve a missão de um sacerdote para cuidar de ti, mas hoje o Deus Todo-Poderoso é Abanaiteia, ele que está aqui, ele diz, eu sou o teu pai, diz o Senhor. Só quem pode aplaude ao Senhor. Deus está curando a ferida de paternidade na tua vida. Meu pai, ele dorme aquela noite em casa, porque a filha está chorando, a filha está gritando, e a minha mãe permite que o meu pai durma aquela noite. Na madrugada, minha mãe é acordada pelos espíritos, e ela vai até o seu lugar, onde ela faz os seus votos, e ela coloca vela, coloca pinga, oferece ali ao seu guardião, e quando ela está voltando, ela vê uma sombra saindo do quarto. Ela diz, tem gente dentro de casa. Ela corre até meu pai e ela o chama e diz, acorda, acorda, tem gente dentro de casa. O meu pai já estava morto. Talvez você não entendeu o que eu estou dizendo para você. O meu pai entregou a vida para Jesus na quarta-feira, na mesma noite ele morreu. Eu estou trazendo uma palavra de esperança
para você mãe, para você pai. Se Deus fez uma promessa de que vai salvar a tua casa, Ele vai salvar a tua casa. Não, não, Deus não esqueceu da promessa, Ele é fiel para cumprir aquilo que Ele prometeu. Não vai ficar ninguém perdido, nem que falte um segundo para terminar o jogo. O Senhor é aquele que vem e restaura, resgata, tira do lamaçal do pecado, amando, Ele é baia, sol de récia, e salva a tua casa. Meu pai morre, fica uma menina, de primeiro dizia duas mulheres, mas fica uma menina e a mãe, uma menina rebelde, uma menina brava, uma menina que batia na mãe, uma menina que cuspia no rosto da mãe, arrancava a roupa da mãe na rua, dava show. Talvez você vai perguntar assim, Sandra, por que você fazia isso? Porque eu era reflexo daquilo que eu via dentro da minha casa. Não, bispo, quando o senhor vê uma criança gritando, chorando, se jogando no chão, a culpa não é da professora da escola dominical. A culpa não é dos bispos que não instruíram. É o reflexo daquilo que ela está vendo dentro da casa. É por isso que Deus deu essa responsabilidade, dizendo para nós: pai e mãe, eduque o seu filho aonde? Dentro da sua casa. Eu não sei qual é a maneira que você se porta dentro da sua casa. Talvez a mesa da sua casa é mesa de contenda, é mesa de confusão, é mesa de disque-me-disque. Hoje eu vim para trazer um alerta. Você tem uma responsabilidade de formar o caráter de alguém, porque demora. A gente expulsa, mas caráter a gente trata. Nem tudo é demônio. Muitas vezes é falta de caráter. Muitas vezes foram ensinamentos que foram colocados na mesa. Aquele negócio que briga com o marido, você está vendo? Seu pai não presta. Você está vendo? Seu pai é isso, isso. Aí nasce uma menina deformada. Ou vice-versa. Ah, vai dormir fora. Vai dormir no sofá. Que negócio é esse, querida? Você orou tanto para casar. Você orou tanto para construir um lar. Você vai destruir ele com a sua própria mão? Que negócio é esse, homem? Você orou tanto para ter uma mulher de Deus. Pastor, mas o que eu tenho lá é uma demônia. Expulsa esse demônio e trata o caráter dessa mulher no nome de Jesus. Mas restaura a tua casa. Fica eu e minha mãe. Eu estou com medo de desmanchar meu cabelo esse vento. Fiquei preocupado agora. Onde que vem esse vento veemente da minha costa? Tá tudo bem? Quando a minha mãe, ela vai fazendo escalas de entregas naquele terreiro. Eu lembro que a minha mãe, quando foi fazer a cabeça, ela era... Eu não quero mesmo. Senão eu não dou conta depois. A minha mãe, ela era cavalo ali naquele terreiro. Eu trabalhava como cambono, dando assistência aos guias que a minha mãe recebia. Ali naquele terreiro, a minha mãe foi à cidade de Santos para fazer a cabeça. Naquele terreiro onde ela tinha o codinome de cavalo, eu lembro que quando eu cheguei para buscá-la juntamente com meus avós, a minha mãe estava com um pano amarrado no corpo, o corpo todo navalhado, a cabeça raspada. E os cambonos, eles escarravam no chão. E as pessoas que têm o título de cavalo, eles lambiam aquele escarro. As pessoas pegavam galinha, minha mãe e os demais que estavam ali com o título de cavalo, pegava a galinha viva, rasgava a galinha no dente. Eu já quero liberar uma palavra que, se você for cristão, você vai dar glória. Lá no terreiro você tem o codinome de cavalo, mas aqui na igreja você é filho. Não, não, eu não sei se você entendeu. O diabo colocou você para carregar um fardo pesado, mas Deus está dizendo: cavalo não, aqui você é filho. Glória! Às vezes nós passamos dores e dissemos: Deus esqueceu de nós. Deus está me dando um fardo pesado. Ei, Ele conhece a sua estrutura. Ele está dizendo: não tenha medo daquilo que eu estou integrando. Porque você não é cavalo. Você é meu filho. Aleluia! Voltamos para casa. Voltamos para casa, numa casa desgraçada. O que é uma casa desgraçada? Uma casa sem graça. Eu queria pedir para essa moça que está de blusa verde, de frente comigo, fique de pé um pouco. Relemaquinou e sirra.
Eu não tinha expectativas de mudança daquilo que Deus poderia fazer comigo. Eu olhava para as circunstâncias da minha vida, uma menina que dos 8 aos 12 anos já estava na prostituição. Uma menina que a casa estava derribada, porque a mãe que ela tinha estava depressiva, possuída com espíritos contrários. Eu olhava para a minha história e dizia, eu não vou dar certo. Enquanto eu estou olhando para você, o meu Deus manda te dizer, tem coisa boa chegando. Relebasse, kenoui, alamanda saia, choudihesse. Eu vejo Deus mexendo na tua vida secular. Ele diz, eu vi o teu sofrimento. Eu vi a tua postura, alamanda cássia. E eu estou liberando nessa noite, Nikiha, que antes de ter me dar o ano, sou eu Deus que assina a documentação. Sou eu Deus que alamanda, baica, tchade, fúbia. O Eterno está trazendo uma palavra de entrega, dizendo que aquela obediência, o sacrifício, ao diploma, sou eu o Deus que coloco na tua deia, cia, dácia. Tem coisa boa chegando para tua vida, diz o Senhor. Aplaude ao Senhor Jesus aí. Vida destruída. Vida com começo, mas com a espera do fim. Porque quando nós olhávamos para a nossa situação, nós não achávamos que alguém poderia nos ajudar. Eu lembro que, após a morte do meu pai, eu me entreguei ao alcoolismo. Eu e minha mãe passamos situações de miséria, que às vezes quando eu assento em alguns lugares, a lágrima desce dos meus olhos, porque eu lembro de uma certa feita, nós estávamos morando num vilarejo com 7 casas e um banheiro unitário no centro daquela casa. Tem um problema no esgoto e o encanador da pessoa vai até ali e abre uma vala na cozinha da minha casa para até o banheiro. E eu e minha mãe estávamos sentados, eu estava almoçando. E quando eu olho naquele esgoto, está passando fezes com couve. Eu estava comendo arroz com arroz. Fazia muito tempo que eu não vi o que era couve. A lágrima desceu do meu olho e eu disse, mãe, essa comida não é, esse cocô não é nosso. Porque nesse cocô tem couve. Estado de pobreza. Estado de necessidades, necessidades sentimentais, necessidades físicas, estados de abandono, porque a igreja, ela está preparada para abraçar o seu irmão, mas não está preparada para abraçar a prostituta, para abraçar o drogado, para abraçar a mulher abandonada. É tempo da igreja se despertar, porque o que nós servimos é um Deus de resgate. E o Deus de resgate, ele não faz acepção de pessoas. O Deus de resgate, ele entra de uma maneira acessível em todos os lugares, para dizer, sou eu Deus que vim para mudar a tua vida. Fica de pé, minha linda, de blusa de preta, fica de pé. Esse olho claro, esse olho claro, fica de pé. Relibiade surri, relemaque chou de li reface. Foi Deus quem te livrou da morte. Alabaca nasce a ti de fúbia. Porque se fosse contar, você mesmo pensou em dar fim à tua vida. Alabanda caia, chou de kenira. Enquanto eu estou falando do meu testemunho, na sua mente passa como um filme as decepções e os abandonos que você já viveu. E muitas vezes você olha para frente e diz, eu estou tentando um novo, mas você não acredita de que esse novo vai dar certo. O Deus querido está dizendo, sou eu Deus que vou fazer o novo dar certo. Para trás nunca mais. Não, você não vai voltar para trás, porque não tem mais pista de retorno. Deus escreveu uma estrada reta. Eu vejo alguém te perseguindo, dizendo, eu pego, eu acabo, eu faço, mas eu também vejo Deus dizendo, você habita no esconderijo do Altíssimo, e você ninguém toca. Eu sou Deus que te guardo. Nos dias de um culto como esse, eu, enquanto estava vivendo uma vida de pecado, num dia de um culto como esse,
eu seria aquela mulher que estaria seminua na porta da igreja. Eu seria aquela mulher que estaria zombando dos homens e das mulheres de Deus. Eu colocava uma roupa sensual, pegava o meu rádio de pilha. Eu falo que eu não gosto de falar de rádio de pilha porque dá para saber a minha idade, né? 60, não tem jeito. Eu pegava o meu rádio de pilha, colocava aquele shorts curto, uma blusa acima do umbigo, ia na porta da igreja para dançar e seduzir os homens que ali estavam. Aquelas pessoas que têm o título de super cristão, ou melhor, quarta pessoa da Trindade, porque tem gente que é tão santo que não se mistura com ninguém. Aonde tem muita santidade é perigo, viu? Não, aonde pessoas que arrotam muita santidade, alguma coisa tem por detrás disso. Aquelas pessoas olhavam, eu seminua, elas passavam e viravam o rosto. Elas entravam por outra porta. Mas uma criança, embora vendo que eu estava seminua, suja, alcoolizada, ela vinha correndo até mim, me abraçava e dizia: ah, Sandrão, se tu soubesse como Jesus te ama. Ah, não, você pode olhar para um, dois, três e dizer nessa noite: você não imagina o quanto Deus te ama. Não, Deus te ama. Não, para com esse chororô, que a Paula não te ama, que a Antônia não te ama. Deus, Ele te ama. Ele é a sobre a serra. Para de ser. Para de ser dependente emocional. Eu tive um casamento fracassado, um casamento de altos e baixos, até que chegou no final. E quando chegou no final, que eu vi esse homem indo embora, eu dizia para mim assim: não vou viver. Ai, eu vou morrer. Eu não aguento. Ai, que solidão. Meu Deus do céu. Eu paro para pensar, e quando eu estou pregando, eu falo: eu acho que eu pensava que o nome desse homem é oxigênio. Porque a gente só não vive sem oxigênio. Do resto a gente consegue viver bem. Tem Deus e tem oxigênio e vai para cima. Não, para com esse negócio que o Paulo me deixou, vou me matar. Não, não, não tem mais sentido a minha vida, porque a Maria foi embora. Não tem sentido sim, há um Deus de resgate que está olhando para você. Há um Deus que está olhando para a tua história. Ele está dizendo: não importa quem foi, o que importa é quem ficou. E quem ficou vai fazer uma diferença extraordinária na tua história. Para de chorar quem foi e celebre quem ficou. Aquela menina, ela estava falando de um amor desconhecido, um amor que eu não precisava tirar minha roupa, um amor que eu não precisava apresentar o sexo, um amor que eu não precisava passar as noites na rua. Ela estava dizendo um amor tão simples: Jesus te ama. Parece que quando a gente fala Jesus ama, é uma coisa tão sem significado, mas a Bíblia diz que Deus nos amou de tal maneira, ou melhor, que Ele nos ama de tal maneira, que Ele deu o Seu único Filho para morrer na cruz do Calvário. Ah, não, Ele não deu porque nós somos bons, Ele não deu porque nós somos perfeitos, Ele deu por nos amar. Aquela menina apresentava esse Jesus para mim, menina com 6 anos de idade. Uma menina que ela não tinha unção de bispo, ela não tinha unção de pastor, de obreiro, mas ela tinha um coração missionário. Ei, para de ficar disputando lugares em altares. Para de querer ter unção só quando você pega o microfone. Ah, não, você gosta de microfone? Vai lá da 25 de março, compra um e usa na tua casa. Mas aqui vem para adorar, vem para exaltar, vem para entrar. Ah, querido, para com disputa de cargo, porque não existe cargo melhor do que ser filho. Eu fico impressionada, bispo, porque algumas pessoas mudam de ministério, porque dizem: naquele ministério ninguém me reconhece. Lugar de reconhecimento é no ML. Aqui é lugar para adorar. Não, não, você não entendeu. Lugar de reconhecimento é quando você morre e aí tem alguém que lá para ver se você é você mesmo. Mas aqui não. Aqui é lugar de adorar. Você não precisa ser reconhecido. Você precisa ser adorador, porque Deus não escolhe. Não, Deus não está procurando reconhecimento. Deus está procurando quem o adore e adore em espírito e em verdade.
É por isso que eu digo, posso falar. Porque às vezes o posso falar dói. Posso falar machuca. Eu tenho, não vou dizer se eu tenho ou se eu tinha. Mas eu acho que eu tenho. A amizade, é que eu não vi mais. Não sei se mudou de cidade. Eu tenho um amigo, um pastor ganhador de almas. Um homem que eu tinha uma grande admiração por ele. Eu olhava e dizia assim, nossa, ele ficava ali nos faróis, nas portas dos bares, entregando folheto, e eu dizia, antigo isso, né? Ninguém quase faz. E um dia eu tive o privilégio de ir na igreja dele. Uma das coisas que ele mais falava para mim, que ele tinha uma chamada para ir para a África. E eu falei para ele assim, se for da vontade de Deus, porque quando Deus tem um projeto, ele sustenta o projeto. Não, esse negócio que se você tem um projeto, você tem que ficar mendigando, pechinchando, então não é de Deus. Porque quando Deus tem um projeto, ele sustenta o projeto. E ele estava ali vendendo trufa e aquela coisa, e eu falei para ele assim, olha, querido, graças a Deus, Deus está soprando meu nome, vou fazer um culto lá na sua igreja. Ele falou, glória a Deus, pastora. Fui lá. Quando eu cheguei lá, ele estava lindo, bispo, de terno, porque o homem para ficar lindo não precisa de muita coisa, né? Pôs um terno, uma gravata, ou não? Ele já está lindo, o terno e gravata faz milagre. É nós e mulheres que quando abrimos guarda-roupa tem 22 mil vestidos e falam, não tenho nada pro culto de hoje. É nós. Quando eu chego lá, eu dou de topa com a mulher dele. Cabelo sem pentear. Faltando uns 3 dentes. E o sovaco. Ela vem me abraçar, eu falei, Jesus do céu, metade da congregação está morta aqui dentro. Me ajuda, Senhor. Eu abracei, quando eu abracei, ela disse assim, pastora, como a senhora é cheirosa. E eu dei um sorriso para ela. Dei para ele, medi bem ele. Preguei. Eles estavam com um bebê novo, novo, mas novo que anda já. Esse bebê vinha, mamava, ela colocava o seio para fora, o bebê mamava. E eu creio que o nenê saía andar um pouco para tomar um ar, para voltar a se alimentar, porque estava terrível. E ele pregando a respeito da África, do chamado dele. Naquela hora me veio na minha mente que nós temos o costume de dizer que Deus nos chamou para a África, para a Alemanha, para a Espanha, mas nós não estamos cuidando nem da nossa casa. Não, querido. Se você tem chamado para a África, mas não sabe cuidar da sua família, não sai do lugar, não. Aprende primeiro a suprir a necessidade da sua família. Aprende primeiro a trazer honra para a tua casa, para depois exercer esse chamado. Eu lembro que depois que acabou o culto, eu toda simpática, fina, linda, negra, rica que sou, eu fui até ela, abracei ela de novo. E ela falou de novo, que cheiro gostoso. Eu falei, você gostou do meu perfume mesmo? Ela falou, gostei. Eu falei, eu vou dar ele para você. Eu fui até o carro, mexi lá na minha bolsa, peguei o perfume, fui até ela e falei, tá aqui o meu perfume. Quando eu coloquei na mão dela, ele tomou depressa. E ele falou, ai, é de Deus, pastora. Porque, ó, é amor. Vamos dar para aquela irmã, ela está precisando tanto, não? A minha vontade é falar para ele, que ela está precisando, a sua passou da necessidade. Eu estou falando para você, homem, que gosta de olhar para a apertadinha no escritório, que gosta de olhar para a bonitinha do Brás. Ei, não existe mulher feia, o que existe é mulher sem cuidado. O que existe é mulher que o homem não para para não. Ah, não, pastor, eu estou esperando dia 12 de junho, estou esperando 25 de dezembro para dar presente. O bom sacerdote da casa, ele não precisa nem dar presente físico, ele dá palavras de afirmação. Ele diz, você é linda, você é especial. Ele levanta a autoestima da mulher. Ei, para de olhar no quintal dos outros e começa a olhar para o seu quintal.